Representando a academia CT Cristiano Maia, Rivadel Kim Silvério. Tá aí, senhoras e senhores, vamos para mais um combate, agora da categoria até 67 quilos. Corner azul, inclusive o Silvio aí do Corner Azul está muito bem equipado, ó. Sabendo que está no Corner Azul, já veio com camiseta, shorts, e ele representa a academia TPT. Do outro lado, representando o CT Cristiano Maia, Rivadel Kim Silvério, ele que está todo de preto e com a botinha azul, os detalhes nas luvas em vermelho. E esse é o primeiro round. Previsão, 3 rounds de 2 minutos. Vem ficando mais no centro do octógono ali o Silvio. Quem movimenta-se mais ali ao redor é o Rivadel Kim. Muito estudo ainda dos dois. Tenta agora um cruzado de esquerda aí, combinando com o overhand. O Silvio acabou ficando na guarda do Rivadel. Tá fechadinho ali, com a guarda mais baixa o Silvio. Baixou, tentou aproximação, acabou recebendo um cruzado de esquerda do Rivadel. Acabou pegando bem no ombro ali, no braço do Silvio. Corner pedindo pro Kim ali do corner vermelho encurtar e pro fight. Vem caminhando para trás o Rivadel Kim. E o Silvio caminhando para frente, esquivando, tentando aproximação, mas não consegue chegar perto do Kim ali. O Kim agora vem minha nossa, boa agora contra-golpe do Silvio. Tentou o Kim, acertou agora a região dele de cintura do Silvio. Vai acabar esse round. E tá aí, fim de primeiro round, meu amigo Celso Plínio. Isso aí, segundo round. Mais 2 minutos de boxe para você que acompanha a 10ª edição do X1 Combat. Estamos ao vivo na academia Team Maori. E a luta entre Silvio versus Kim. O Silvio tá todo de azul. Tudo dos dois aí no centro do octógono. Toma iniciativa o Kim, consegue espetar ali a região dali de cintura do Silvio. Boa combinação agora do Rivadel Kim. Opa, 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 minha nossa, ninguém ouve o juiz mais. Vai abrir contagem? Não, só para o pessoal ficar esperto agora. O juiz pediu para parar, tem que parar, senhores. Que ódio é esse? Boa direita agora do Kim. Guarda um pouco mais baixo ali o Silvio. Tentou uma combinação ali o Kim, acabou ficando ali
na guarda do Silvio. Olha, tentou um direto, um cruzadaço agora o Kim. Trocação franca entre os dois. Alguém vai cair aí, hein? Alguém vai cair aí nessa disposição danada. Vem pra cima, os corners até ficam em pé. A arbitragem teve que intervir aqui, ó. Pediu pros corners sentarem. E aí, senhores, já pararam? Começaram, deram, pensei que ia dar uma estilingada agora até o fim do round. Ou até alguém cair, mas não foi bem assim. Vai acabar o segundo round. É, Celso, eu pensei que agora eles iam... Muito bem, senhoras e senhores, vamos aí para o terceiro e decisivo round. Luta entre Silvio versus Kim. O Silvio tá todo de azul, tá? Só para vocês que estão chegando agora se localizarem. Não precisa nem ligar o GPS, que eu mesmo posiciono vocês aqui. Eu te posiciono. Tem que tomar direita agora o Kim, acabou ficando na guarda do Silvio. O centro do octógono agora, os dois vão ali esquivando e ameaçando colocar algum golpe mais potente. Balança de um lado para o outro o Silvio. Tenta ser mais efetivo ali o Kim. X1 Combat, décima edição. Estamos nos últimos 2 minutos de luta. Tentou agora um esquerdo e uma direita do Silvio, os dois passaram no vazio. Sem muito toque, sem muito fight, sem muita trocação esse round. O terceiro e decisivo também é um round de estudos. Cruzado lento, acabou passando no vazio. Essa esquerda do Kim. Deu uma clinchada ali o Silvio, entrou no meio ali o Ramon Kawahara, interrompeu a luta. Que agora acontece no meio do octógono. Estamos chegando nos últimos segundos de luta. Tá aí, ó, 10 segundos para acabar. Mais uma luta que vai para a decisão dos juízes. Vai terminar, tenta a região da linha de cintura, o Kim vai acabar e acabou a luta. Daqui a pouquinho conheceremos o vencedor deste combate, Celso. Exatamente, Sandrima. Daqui a pouco deu o resultado desse grande combate. Dois atletas ali foram muito guerreiros, viu, Sandrinho? Procuraram ali mostrar o melhor da luta, o melhor do boxe, uma boa trocação. Mostraram ali que estão bem treinados também. É, categoria amador, os dois atletas eles fazem de tudo, viu, Sandrinho? Também, para poder alcançar o seu máximo. E poder mostrar uma grande performance aqui. Então vamos lá ao resultado. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial do vencedor deste combate. Após 3 rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória por decisão unânime do corner azul, Silvio Rocha. We'll be right back.